aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão aí embaixo do meu nome e ajudem sua ajuda demais no nosso canal. Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Vamos começando aí com a primeira live do dia, hein? A noite, né? Primeira e última. Cyber Hunter. Será que essa vai dar boa hoje? Será que essa vai dar boa hoje? Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Thank you.
let me fall to my just let me fall to my grave. Heart fails under pressure. Wonder if these bad days will last forever. So pessimistic from the past. All the good things end up in caskets. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just tell me no more. E aí, Alex? Boa noite, irmão. Seja bem-vindo. E aí, só de boa? Dor de cabeça, cara. Pô, deitei pra dormir um pouquinho ali. Pô. Osso, dando pra caramba. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. Vamos jogar um aleatório aqui, só pra poder ir. Esse jogo vai jogar de boa. Alex, talvez. Talvez sim. Eu vou jogar umas partidas aqui, porque eu tenho que jogar, né? Como eu sou o líder da guilda, ou corporação, eu tenho que jogar pelo menos umas 3 ou 4. Aí se animar, eu vou lá no T3 Arena. Mas é aquilo, entendeu? A cabeça tá doendo pra caramba, eu não garanto. Mas eu devo jogar sim, mano. Vai jogar hoje também? Mas devo jogar assim. We'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Eu tô meio baixinho, cara. Vê se tá doendo. Deixa aqui, ó, no jeito.敵を検出、気をつけて。敵を検出、気をつけて。 Direto?敵を検出、気をつけて。 Panda. Tá jogando bem. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo para trazermos uma qualidade de live melhor para o nosso canal. Se você sentirem ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Stream Elements. Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir, isso ajuda demais o nosso canal.
Cadê Nora Like? Tá por aí, Nora Like? Stream Elements. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Nora Like, tá por aí? Dá like? Se tiver por aí, dá um oi. Perguntar uma parada antes. Note. Eita! Tô até com medo do panda. Nora Like. Sumido. Pô, do núcleo. Feel bad.
敵を検出。気をつけて。 String Elements. Falou, olá! Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Posso morrer. Vai ter um, pelo menos? Estrelinha? Cara, que cagada, matei logo quem, velho? Puta que pariu, hein? Caralho, depois dessa daqui? Eu posso morrer agora? Caralho. Caraca, ô Estrela, nunca mais na minha vida eu faço isso. Nunca mais.
Eu tentei. Se você clipar ali e você ver, você vai ver que eu fiquei. Ah, não, foi mal. Eu não tinha visto, não. Olha, bem, eu não reparei essa parte que você não quis me matar, eu agradeço. Mas eu fiquei tipo assim, eu fiquei feliz por ter te matado aqui a primeira vez. Você ficou pulando pra lá, pulando pra lá, pulando pra cá. Eu também tô com dor de cabeça, eu tomei aqui agora ali um Dorflex também. Eu fui dormir ali na sala, no tapete ali, aí a cabeça começou a doer muito. Não sei se foi o travesseirinho. Só sei que eu fiquei mirando, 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 falei, vou errar, atirei. Mas foi mal, tá? Pra me matar pro play assim, entendeu? Poxa, eu fiquei feliz, foi mal. Mas, foi mal, foi mal. Depois, se você lembrar, você tenta clipar pra você ver. Eu fiquei mirando assim, a mira ficou assim, ó. Você pra lá e pra cá. Aí eu atirei. Na hora que eu atirei, você foi pro lado. O seu lado esquerdo. Aí tomou. Pô, muita sorte. Mas eu te falar, eu não sabia que era você. Depois que finalizou meu amigo lá, que eu fui ver. Eu tava mirando lá no. Acho que você tava matando do lado esquerdo. Eu tava procurando lá. Pra te dar cutucar a onça com a vara curta. Mas a partida foi boa. Eu achei que eu ia morrer pro Panda. O Panda tava matando todo mundo. Cadê o Nora Like? Stream Elements. Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir, isso ajuda demais o nosso canal. Falei, caraca, eu tava levando todo mundo. Falei, vou ficar longe do Panda, né? Que porra. O cara mata muito. Aí eu vi você matando lá. Vou cutar. Pelo menos eu vou morrer pra. É, trocando com a estrela. Achei que o Panda ia me levar. É, tá bom. Foi boa a partida.
Vou passar quanto? Talvez vai quitar. Eu tô com núcleo e pente de rifle, quer? Aqui, ó. Rude. Tem alguém ali, ó. Já sei quem é. Play. Vou lá meter a cara lá e morrer. Ah, porra. Cadê? Atirando pra cá o povo. Caidou aqui, cadê?
Eastern Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo para trazermos uma qualidade de live melhor para o nosso canal. Se você sentirem ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. String Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Eastern Elements. Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir, isso ajuda demais o nosso canal. Ah, porra. Como pode, cara? Eu atirei nos bichos. Valeu. Porra, não errei um tiro neles. Olha um bot ali, ó. Tá da pedra ali, ó. Travei. Travei. Outro bot. Eu vou matar esse aqui que tá mais longe.
Eu não era like, não era like, tá por aí? Eita! Inimigo comigo aqui, eu vou morrer, hein? Vou morrer pra ele. Stream Elements. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Não congela, não. O carrinho. É andar de carro, velho, amor. Ah, ali embaixo. Aqui, ó. Ou é bot ou é play? É bot. Valeu pela partida, hein?
coming for the throne. I'm coming for the throne. Essa nós perde, amigo.
が欲しいわ。ショットガン弾倉があるわ。Vou só pegar o núcleo ali da a sub que eu larguei em algum lugar aqui, ó. Jogar de sub, jogar de sniper, não. Muito cheatado hoje, hein? Stream Elements. Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir, isso ajuda demais o nosso canal. Achei. Nora like, Nora like. Dá um salve aí se tiver, irmão. Trocar de carro ali, ó. Pegar o carro azulzinho na frente ali, ó. Tem que não morrer, né? Tem não, tem carro rápido. Carro rápido eu não gosto de jogar com ele, não. Ah, vou nesse aqui mesmo. E aí, Ramon, boa noite, amigo. Seja bem-vindo. Aqui em cima aqui, ó, ver se tem alguma coisa ali. Pior que não, hein? Salve, irmão. Do Nora like, Nora like sumiu, hein? Abandonou. Granada, tem cubo ali, ó. Bora de carro, uma passeada aqui. Tá vindo gente aqui, tá vindo gente, tá vindo gente, tá vindo gente, de carro. No 160. Falou, olá. Vai passar uma cuidado, hein? Na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer.
Só de ó, tá indo em você um aí, um aqui comigo aqui, ó. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Ah! Como que era, sabe que eu tava ali dentro do carro? Me mata, bot, me mata, bot, me mata, bot, me mata, bot. Ah, é ZC. Esses da corporação ZC e alguns são cheatados. Um amigo seu, né? Acho que a mesma corporação que você, né? Por esquisito. É uma bandeira. Manita mim, a Pony usa Roblox. Minha? Manita, você usa Roblox. Vou contar pro janeiro, hein? Vai ficar fevereiro das ideias. Salve, Natsu, como é que você tá? Oh. Valendo 100 conto, valendo 100 conto. Salinha valendo. Luan. Eu. Muito obrigada pelo follow, viu? Seja bem-vindo. Bora jogar aqui depois. Eu duvido, Nath, você entrar nessa sala e jogar um e não que dá. Que isso. Eu também duvido. Bora, Nath. Eu acho que ZNK quer te matar. Cola na salinha aqui, ó. Melhor que morrer pra te dar. Olha lá. Ah, desculpa, cara. Ô, Maga. Vamos, Anitta, vamos, Anitta. Manita, tô... mira, mira, Manita. Mira, mira, ah, mira, mira. Muitas graças, Manita. Muitas graças. Mira, Manita. Mira. Ué, ele te morreu? Mas eu morri. Morri. Não, mas eu vou morrer. Nada, mulher. Menina, olha. Olha as formigas lá embaixo. Olha o cara ali, ó. Olha o cara. Tá chovendo, cara. Tá chovendo a Burg? Dois caras numa moto. Foi mal, cara, mas não curto essa personalidade, não. Sem bala, mano, me fudi, né? Deu a babaria lá. Muito pequenininho assim. Caçarola. Eu nem lembrava que era tão pequenininho assim dessa altura. Eu tô lembrando só da noiadinha, mas tá no Venom, no mobile, mas ninguém lembra. Ui. Como não morreu? Olha, o próximo tiro de snipe vai te matar. Ô, minha gente. Eu tô sem mira. Boa salinha pra vocês, eu não curto não, velho. E aí, Jaque Brasil? Boa noite. Panda. Panda tá na área.
Ô, Yang, tá por aí, Yang? Vamos jogar uma aqui, ó, saideira? Bora, like. Cadê tu, irmão? Da pandinha. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo para trazermos uma qualidade de live melhor para o nosso canal. Se você sentirem ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Exclamação Pix, exclamação PayPal. Foi mal. Maia, Flamengo, vamos lá, ladrão. Não quero mais. Joga aqui, filho do céu, aqui, hein? Filha do céu. Pode chegar do nada. A tal da Lê. Stream Elements.
Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir, isso ajuda demais o nosso canal. Pra quem tá chegando na live agora, uma boa noite. Estamos jogando as últimas aqui. E talvez jogar um T3 Arena. Uma boa noite pra quem tá chegando agora. Deixar aqui não, vambora então. É, dá pra dar uma passadinha aqui, eu acho. Tá, só nós não demorar. Bora. Vou passar esse kit aqui só. Muito longe, não tá perto. Um bote. Eu pego o bote. Atropelo o bote. Ih, não morreu. Ele fez eu morrer metade da minha vida. Perde a vida, mas não perde o bote. Era que não, hein? Por acaso alguém viu no Nora like por aí, gente? O carro aqui embora. Que carro, mano? Bora lá, Ike, cadê você? O amigo morreu. Fica de carro, ó. Ah, não. Vamos trocar de carro de novo. Pegar aquele carro azulzinho ali, ó.
Ah, não. Bora. Que merda que eu fiz, cara? Oh my God. Stream Elements. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Fica de carro, vem. Dada. Primeira vez nesse jogo aqui. Caraca, consegui matar o panda na cagada. Caraca. Vai dar ruim. Bate logo meu amigo. Trocar de carro, que isso aqui já era. Ixi. Cuidado. Pula, pula. Fica escondidinha, vem pra cá. Cuidado, hein? Aff. Cuidado. Cuidado. Bota a barreira. Onde essa porra tá? Ai, tá lá em cima, lá. Ô Ninfo, como você foi acusada? Joguei contigo esses dias aí, porra. Você morreu mais do que tudo? Stream Elements. Como que esse maluco subiu aqui em cima aqui, ó? Vou passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Isso não é cheatal, é. Provavelmente você tirou algum arquivo do jogo pro seu telefone rodar. Stream Elements.
Eu tô procurando o Noralike. Noralike tem um tempo que ele não joga. Aqui, vamos jogar aqui antes de eu sair. Vou falar no geral aqui, ó. Falar nisso, cara, não sei se vocês viram, é a primeira vez nesse jogo que eu consigo derrubar o panda. Ele foi atirar no bot, eu joguei, eu destruí, descarreguei, tava de mira. Pô, jogo esse jogo aqui uns 10 anos, hoje eu consegui matar o panda. Tô lá na live dele lá. The Twitch. Cadê panda? Dez anos de jogo. Primeiro que você não joga sempre, mano. Segundo que... Segundo que... Bota do... Oi. Quando você joga bem pra caramba, então é isso. Ah, tá jogando sala, né? Tá jogando sala personalizada, só no jogo, não. Você não é mobile falido. Se quiser colocar mobile razoável, você fica à vontade. Mas que culpa dela falar aqui, ó. Acho que você joga muito bem. Cancelada por ser linda. De nada, mano. Ah, foi você que me matou, Anato? Eu nem percebi. Nem percebi. Quem atrapalhou foi a pedra. O bot tá atrás da pedra lá, tentando atirar no bot lá e... Acabei morrendo. Mas é isso. Você já me matou outras vezes já, Natsu. Que isso, pô. Você joga bem. Liga o microfone, fiote. Não sou obrigada. É, sim. Tem que desabafar. Quando pro tio Nath, vai. Quem te magoou lá? Vai, Nath. Eu não curto muito ficar jogando e assistindo a live dos outros, não, cara. Pra depois falar. Eu tava telando. Eu tô com a... Apesar que agora o Panda e a Tanaquinha estão... É, não, Mintaquinha. Eles estão de personalizada, né? Era gente boa pra me mandar lá. Tô te defendendo lá, ô Ninfo. A inveja batendo lá. Essa Sakura aí é meio esquisita, ela matou. Vai lá. Ela matou a menina lá. Preciso de mutar a live dele. Eles chamaram pra jogar personalizada, mas eu não gosto não, cara. Demora muito a acabar, sabe? Quando você morre, tem que ficar assistindo os outros esperando tudo acabar. String Elements. Nem pra Cobb eu faço personalizada, que é chato. Peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir. Isso ajuda demais o nosso canal. Alguém tem visto o Noralike aí? Tô preocupado com ele.
Tomara que eu não bugue, hein? Mano nobre. E aí, fala comigo, o que aconteceu? Brigaram contigo lá? Ai, cancelado, velho. Te expulsaram da personalizada? A pessoa tava jogando comigo, né? Fala da pessoa, pô. A pessoa fala merda contigo, você tem que falar merda com ela também. Quem foi a pessoa? Ah, não falou merda. Não falou merda. Ele não falou nada. Só porque eu atravessei uma cerca. Não, mas... Só porque eu atravessei uma cerca. Aí alguém falou pra ele que eu era chutado. Ah, tá, você tem que ligar pra isso não. Eles falam que eu sou chutado? Bem... Agora vamos falar, né, que eu sou mochila, né? Tô jogando contigo. Ai, não sei que pegou triste. Ah, você não deve ser com isso não. Você tem que ficar triste quando uma pessoa que você acha especial chega e fala contigo. Alguma meta que te magoe. Agora, se essa pessoa que falou contigo é uma pessoa especial. Um amigo, alguma coisa do tipo. Se não for, foda-se. Ah, era amigo, né? Amigo entre aspas, agora não é mais. Não. Eu não é amigo. Amigo? Colega de jogo? Colega de jogo. Porque amigo a gente não tem nesse jogo aqui, não. Eu tenho um amigo aqui que é gente boa, que é o Thiago, entendeu? É um deles. Tem muitos amigos aqui, gente boa. Mas amigo que chega assim, vá e... Trata mal? A boneca teve aí, eu falei com ela, mas ela não falou mais nada. Tá aí, boneca? Porra. Caraca, eu ia matar esse bot. Que meia hora tirando ele. Ah, a boneca tá aí. Mata então. Não, não, pode ir. Mata. É porque você falou, ô boneca. Aí eu não sei se eu respondi, eu não falei nada. É porque me toquei até agora aqui por causa do chat. É porque... O... Como se diz, cara? O Tanakin, ó, falou comigo na live aqui, eu não vi o chat, entendeu? Me interti com outra coisa aqui. Aí ele saiu da live, entendeu? E não voltou mais e ficou chateado por eu não ter visto ele falando. Bora ele morrer, né? Pelo amor de Deus, para lutear, bora. Eu joguei. Cadê? Eu quero uma arma. O chat tá bugado aqui, ó. Aqui, ó. Mandou. Alguém deu follow aqui e eu não consegui ver o nome da pessoa. Ah, agora que apareceu. Ah, lá, 201, muito obrigado pelo follow, amigo. Seja bem-vindo. Minha net tá. Hoje tá aqui, tá, hein? Acho que no Nifo, estão perguntando ali quem foi expulso da salinha e por quê. Você não foi expulsa não, né? Oi? Não. Ah, não, ela não foi expulsa não, ô Estrela. É que aconteceu uma coisa chata. Ela tinha um amigo de jogo aqui. E tratou ela mal, entendeu? Que ela considerava ele. Aí perdeu a amizade. Porque ela atravessou a cerca. E ela é mobile. Aí o cara falou que ela é cheatada. Ela tá chateada.
Catinguira. Quero um pente aí, filho. Se eu achar que eu te dou o segundo. Aí eu falei, até eu relembrei aqui, ó, a boneca, que ela falou na live lá, entendeu? Aí eu me esqueci. Aí eu tô aqui falando com ela aqui que foi sem querer mesmo. Aí uma coisa leva a outra. Um bote aqui. Ui! Roubando o bot dos outros, cara. Cadê? É isso aqui, ó. Cadê? É essa aqui, ó. E também. Quer dizer, vagabunda. Mãe. Puta safada! Pega isso aí, ó. Roda. Piranha desgraçada. Chama de corno, mas você tá solteira, né? Você não pode. Ai. Bora. Vamos aqui pegar alguma coisa da vida aqui, ó. Eu peguei alguma coisa que não era pra pegar. Tem mira 6 pra jogar fora. Piranha também chora. Tem gente aqui. Piranha também chora. Champante. Pente. Quem é citada? A Niva? A Niva é citada, não. É mochila. Meu Deus, de novo, hein? Eu que sou citado. Tem núcleo de rifle aqui. Ai, meu Deus. Porque é pior ser chamado de citada de mochila. Vem embaixo, tá um bot. Ué? Não tinha bota, não, velho. Eita! Tá, porra. Levou uma servida aí, viu? Porra! Bora puxar. Minha arma tá subindo muito. Se o carro sair daqui. Cadê? O cara já te maltratou? Que isso, Aninha? Foi sua oportunidade de correr. Atropela! Ai, não deu. Botou essa barreira aqui, foi eu? Ui! Olha lá, vou pegar. Não tem cobertura não, meu filho, por favor. Morre não, né? Ah! Pô, pipô! Ah, eu sou ruim. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo para trás. Caraca, Mitaquinha, eu ia fazer a raid com vocês agora há pouco aí. Se sentir ajudado com qualquer valor, será de grande ajuda de gente. Tá dormindo? Dá um joinha ali. Dá um joinha ali pra Mitaquinha. Aqui, ó. Mitaquinha, obrigado pela raid, falei. Ei, Mitaquinha, obrigado pela raid. Eu tô bem. Pai, eu tava vendo. Aham. Não consegue dormir por quê? Você tá deitado no chão ali? Tá, tá cansado. Pega o telefone aí pra assistir um vídeo até você dormir. Cadê o tablet? Ah, mas não quer que eu... Ah, então você fica sentado lá então. Não tá com sono? Ó, tem gente aí, ó. Daqui eu vim. Não é que eu sou cheatado não, porque não renderizou o lado direito aí, ó. Com certeza é um playstick de preto. Não sou cheatado não, hein? Porque o vídeo não renderizou. Atrás de você. Aí, ó. Não, nesse aí não. Aí, filho. É nessa casa do posto aí, ó. O meu jogo não renderizou. É? A minha linha chilena, né?
Ninguém vê. Pega o loot do cara. Ah, não dá pra defender. Que a gente matou. É linha, é, não, é linha chilena mesmo. Corta tudo. Eu acho que eu vi alguém aqui, cara. Vamos confirmar aí. Se tiver alguém aí dentro aí, você sabe que... Opa. Oi, filhote. O cara que eu matei. Pega o loot aqui, eu. Tô indo. Tô indo, tô indo. Eu sei. Lógico, velho. Tá, só foi o seguinte, então. Você vai sentar ali e vai ficar esperando só no vinho. Aqui, tem, né, já, só acabar de pegar aqui só. Uma coisa que eu. Rapidinho, Ravel. Uma coisa que eu tô entendendo aqui, ô Ninho. É que eu atirei no monte, derrubei. Eu acho que eu derrubei e não matei ninguém. Não matei ninguém até agora, não? Tu não matou ninguém até agora? Eu, nenhum, cara. Como? Nós não trocamos ali agora há pouco ali? Porra! Cara, não. Você tá na roubação de kill, hein? Porra! Senta ali, filho. Nada, pô. Senta aqui, ó. Só tô com 10 kills. Eu não matei ninguém, não. Que sacanagem. Porra. Jesus. Melhor aí, viu? Caraca. Tá. Tem sentadinho lá. Aqui, não dá nem tempo de atirar, não. Tá cheio de loot aqui. Uhum. Mira, não quero. Opa. Não, tem flamingo ali, ó. Não, não, vou jogar de sub-rifle. Matei um! Deixa eu confirmar, né? Se for que eu matei mesmo, né? Matei um! Uhul! Valeu, meu. Aqui, tem duas bicicletas aqui, onde bicicleta? Não, filho, obrigado. Toma um café. Bem pouco, hein? Café pra criança faz bem, não. Gente, meu filho chama de pedir a tal. Ok? Dá. Café, na morte? Tô bem, bem tranquilo, né? No chat. Ravel, o que mata, Ravel? Rapaz, eu vi. Eu vi algo demais, mata? É. Então sua mãe vai morrer então, que ela tá bebe 2 litros de água por dia? Mano, comprou uma garrafa de 2 litros de água. Aquelas que passam na sua propaganda aí. A pessoa tem que tomar 2 litros de água por dia. Toma umas duas daquela. Ai, o Nath deixa meus bots, velho. É mesmo. Até casamento demais faz mal, né? Bota três aqui. Ui! Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais no meu trabalho como stream. Pode assistir o AD, já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Munição, por que vai recarregar agora? Caraca. Que isso, Neto? Quer roubar minhas kills? Não. Dava ser ele pra aquele bot ali, ó. Elements. Debate. Falou aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir. Isso ajuda demais o nosso canal.
não para. Tem batia 3 aí? Tem. Quem é, toma? Aqui, ó. Não, já tem. Tem já? Já tenho. Uhum. Já. Acho que só restou bot agora, né? Agora, viu como que é bom jogar conversando? Só tem 5, 3 pessoas ali, eu não vi. Feita a costa que eu tomei lá. Traumatizado. Foi carro? Carro onde? Carro onde, doido? Falou carro lá? Que carro? Tá maluco? Então, galera, você que tá chegando na live agora aí, uma boa noite. Quase um... Não, um bom dia, né? E vamos lá, se vocês têm aí um Prime... Bom jogo. É, se vocês têm aí um Prime ou poder dar uma moral com um sub, isso ajuda demais o canal a crescer. Isso anima a trazer vídeo, qualidade e conteúdo pra vocês. Morre aí, Nath, deixa eu te reviver. Bora então, vai. Não, brincadeira. A gente pode matar aqui, cadê o bot? A gente pode matar, pô. Matar ele no soco, ó. Aí roubou, viu? Caraca, aí deixar o bot me matar aqui, ó. Mata aqui, ó. Vai matar, não? Não, acabou já a partida. Bora. Eita. Peguei. Colégio amanhã. Caraca. Cheatada. Mochila? Me chamou de mochila. Mochila de mobile, tá passada? Me chamou de mochila. Olha a cara da criança aqui. Olha, meu. Oi? Bob Esponja aqui? Não, aquele é um patinho, eu acho. Tira o Bob Esponja. Eu acho que aqui atrás, aqui, ó, perto da chupeta da menina, acho que tem um pato ali, ó. Bob Esponja? Não, Bob Esponja assim não. Tá parecendo mais o Pop Playtime, a cara lá. As mãozinhas, os olhão. Foi esse azul. Aquele boneco lá do fazendinha. Que é delegado. Cunha, porra. Cocoricó, pai. Pra um bicho lá do Aí faz isso daqui, ó. Corre, piranha! Corre! Ixi, não acha mais partida, meu pai. Carregar agora? Fui carregado pela mobile, te amo, anjinha. Tô doido. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder, faz o inferno estremecer. Faz o Satanás correr e o milagre acontecer. Bora cair, Void, bora. Ah, velho, você não tá assistindo o negócio ainda lá, velho? Ah. Ixi, esse aqui... Eu acho que o Luther tá aqui, hein? Aí na mesma partida do que a boneca. Ela tem cheatado aqui, hein? É, a boneca tá aqui. Não, tem que ser a boneca, tem outro cheatado ali. É? A anjinha ali.
Thiago 77. Boneca, a gente vai cair aqui na invod aqui, hein? Quem cai primeiro, então? Se a boneca me matar, eu dou um fecho nela, tá? Dá o quê? Se a boneca me matar, eu dou um fecho nela. Ela vai pedir pra não ter nascido. Vai caçar ela? Eu vou. Opa, Tiburo. Tem gente aí contigo? Tem. Tem. Dá pra ver a pessoa caindo ali. Ah. Eita. Meu Deus, tomando um mapa Tiburo, velho. Não, só tinha esse aí, só. Eu peguei a gelinho. Eu peguei a gelinho lá. Aí, ó. Nuke e tudo aí, ó. Então, galera, repetindo, se você tem um Prime aí que não esteja utilizando ou puder dar uma moral com um sub, te ajuda demais o canal a crescer e se incentiva a gente trazer conteúdo e qualidade pra live. Apesar que a qualidade vai ser quando eu comprar a placa de vídeo, né? Vai ficar bem melhor. Ai, mamei. Só no cocô. Já morremos, ô boneca. Já volta aí. Eita, como eu levo capa. Oito. Stream Elements. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Ixi, tem nome. Deve ser um pobre. Quer trocar de cadeira, um pouquinho? Quer trocar de cadeira? Minha cadeira que, porra, era boa, agora tá ruim, sabe? Essa cadeira velha. Agora que é Ivoide, né? Que é o meu lugar no mapa. Dá pra você ficar sem cadeira, filho? É. Por que tu não tá me seguindo ainda, pobre, meu Deus? Ai, peraí, foi mal, peraí. Um, pode ir. Deixa eu sentar nessa cadeira aqui. Peraí, filha, pedi. Cadê? Esquisito, né? Agora sim. Assim nada, continua ruim essa cadeira. Vou comprar outra cadeira pra mim. A cadeira aqui já foi. Tem gente aqui, hein? Não. Pulou. Possível. Matou? Foi você ou foi eu? Na distância. Você. Nossa, não acredito. Matei um. É, roubando kill, né? Não roubando kill nada. Olha aí. Acho que foi. Deixa ele miado. Miado. Eu vi primeiro. Meu bot. Ah, não, meu play já fala que é bot. Deu um tiro, só morreu, coitado. Deixa eu vir buscar o coração. O amigo furar olho não vai vir, não.
Ah, ele tá bem lindo o oásis. É balaio chitado, pessoal. A gente mama bonito aqui. Igual o cara lá falou, mamou. Entendendo essa arma aqui, ó. Matou? Eu tava deixando reviver, velho. Deixa reviver, coitado. Atira não, vagabundo! Vai matar? Vai, então vai. Viver no inferno também. Ah, não ia matar? Eu fiz a sentadinha ainda. Não ia matar não, velho. Você atirou em mim, o que que é isso? Eu não ia atirar. Não ia atirar não. Vocês viram que eu não ia atirar. Eu fiz assim, ó, pra ela, ó. Eu vou sentar e relaxar. Uma coisa que o povo tem que aprender é o seguinte. Se o cara começou a atirar e de repente do nada parou de atirar, não atira, cara. Ali na pump que eu ia te matar, viu? Eu sei que você não perdoa. Se eu não tivesse na live, tu tinha morrido. Não, quando o cara faz dancinha lá, não atira não. Pode ir. Tem uma preguiça de subir ali em cima e pegar aquelas caixas. Vem o chá com colinha. Eu quero. Dá pra ouvir meus dedos na tela do telefone? Ouvi o quê? Ouvir meus dedos, dá pra ouvir? Não, você tá batendo no teclado? Não, batendo no telefone. Tem gente que escuta batendo. Ah, não, não tô, não. Eu sou meio surdo, entendeu? Onde é que tá o chococó? Achei. Tem um bosta aqui embaixo. Aqui. Ah, aqui dentro, aqui, ó. Aqui dentro, aqui, ó. Tá lá dentro, lá. Eu não sei quem é mais vesgo. Ah, você. Roubando o bot dos outros. E competir quem é o mais cego aqui. E é porque eu tô de óculos. É fruto de céus. Peguei aqui, já. Achei ela ainda. Eu achei um. Tem um drop aqui, ó. Eu quero a minha, no caso, né? Eu quero uma Knight também. A Nath tá ali em cima lá, pô. Ih, ó. Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir. Isso ajuda demais o nosso canal. Repetindo, você que tem um Prime aí, ou poder dar moral com um sub, isso ajuda demais o canal a crescer, hein? É só assim que a gente consegue e anima a fazer live. Nosso canal crescer, a gente precisa da ajuda de todo mundo. Grande mira, cara.
só escutar quando me dá de alfa. Os cara, tem muita gente aí que fica pensando, pô, Nath, isso é chato, fica todo mundo pedindo Prime, sub. Porque com Prime ou sub é a única forma que eu tenho de ter uma renda aqui. Ganho pouco, pouco com inscrito e sub, mas se todo mundo colaborar, um pouquinho a galinha de papo. É isso que eu sempre falo, gente, dá uma moral no sub. É pobre. Oi? Paulo. Por que tu não trouxe o carro, hein? É mesmo, por que você não trouxe o carro? Não, porque eu queria rampar, né? Consegue entrar no carro quando eu rampo? Consigo. Bora ver se consegue mesmo. Ah, deixa eu pegar essas caixinhas enquanto isso aqui, ó. A única pessoa que tá fortalecendo mesmo aqui na live aqui, muito mesmo, é a boneca. Boneca é mesmo, né, a boneca é patrocinadora. Pera aí, deixa eu entrar. Pode vir que eu vou pular aqui. Chegou um carro aqui, Nath. Dá ver. Lá no drop, cuidado. Um drop é o caralho, tá vindo atrás de mim. Tu tá vindo pra você, hein? Tá vindo. Granada essa porra. Ah, se fudei. Ah, fui. Tocar outro. Ah, cara. Ah, tá subindo muito, cara. Eu vou ter que descer luz. É aquele bot lá. Tem uns bot tudinho que eu passei. Né? Ah, onde você tá vendo bot? Ué? Ah, tá. Viro muito, cara. Só me seguindo de longe. É, meu filho. Carinha veio seco atrás de, da gente. O seu carro pra gente rampar. Ou vamos a pé mesmo. Aqui o carro. Atrapalharam minha rampa, velho. Vem, vem, vem. Pra rampar mais não. Não, rampar não precisa, né? Que tá fechando pra cá. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Cadê o jogo do Harry Potter? Que pa... Eita porra, que raio de jogo é esse? Oi, filho. É, cadê o jogo do Harry Potter? Será que jogo é esse? Harry Potter que ele fica. Ah, o joguinho novo que tá todo mundo jogando? Harry Potter? É, que porra de jogo é esse aí? Não, é um joguinho, tá? Lá que jogo é esse? Opa! Porra!
nome do Natsu na minha frente, não chegando porra nenhuma. Meu jogo tá bugado, cara. Não tô conseguindo atirar, tá subindo muito a mira. Isso aí é... Não instalou o hack direito, não. É, o hack, instalei mal o estado do hack, né? Tá bugando, é... Mira subindo demais assim, é vendo? Subindo demais? Eu não consigo nem controlar o bicho. Ah, eu não tô gostando disso não, o bot tá parecendo só pra tu. Bora caçar o resto. Bora. Caraca, tem que voltar. Aí roubando os bots do amigo, cara. A garanha. Meu Deus do céu. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo para trazermos uma qualidade de live melhor para o nosso canal. Se você sentirem ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Olha o Nath me deixando sozinho. Aham. Uhum. Olha aqui no mapa aqui, ó. Deixa eu ver se não tem ninguém aqui nessa safe, né? Deixa eu ver aqui, 7. Mas quem tá fazendo live aqui? Deixa eu morrer, não, hein? Tem um pobre aqui. Tem um monte de gente fazendo live. Vou atualizar aqui. Pobrinho aqui, coitado. Um drop aqui de baixo aqui, ó. Tem um cruzador aqui, hein? Que isso, Nath? Só matando gente sem a minha presença. É bot. Tem que compartilhar os bots, velho. Você deve ter matado uns 29 já? Não, só 19. Então. Fechar 20, pelo menos. Uhum. Enif, que dia que você vai criar vergonha na cara e dar um Prime, um sub pra mim lá na live lá? Ah, quando eu tiver dinheiro, que eu tô pobre. Pô, pobre tá eu. Tô na beira da falência. Tô, também tô. Gastar dinheiro com carro esses dias. É rico, aí tem carro. Quem tem carro é rico. 2000. Gastei dois mil e pouco. Ô. Arrumar o carro. Ô boneca, eu falo com a boneca. Ô boneca, eu sei que você tá me ajudando pra caralho, ó. Mas se algum dia Deus tocar no seu coração e você querer virar sub, já ajuda também pra caramba, tá? Tudo que puder vir é bem-vindo. Vou ativar aí, fazer 20 kills. Ó, o carro, deu um carro aqui, ó. Oba, um barco. Meu Deus, essa criatura veio de chute. Aí, ô boneca, quando Deus tocar no seu coração, lógico, né? Você deixa lá marcado lá na opção lá de... Renovar automaticamente. Ai, Nath, sou. Matou? Ô, colega, deixa eu fazer 20 kills aí, velho. Tá aqui. Mata não, quero matar.
Deixa aí. Meu Deus, eu quase morrendo pro gás. Vou matar ela, hein? Aqui, ó. O dia que você quiser, eu te ajudo. Aqui, vamos botar aqui, ó. Pera aí. Você vai na opção aqui, ó. Inscreva-se. Ela vai te jogar pra cá, ó. Cadê? Copiar. Natsu. É aqui, ó. Você clica aqui. Ele vai te dar a opção, ó, lá. PayPal ou mais. Você clica em mais. Aí vai aparecer lá, ó. Aí você bota lá os dados do cartão, tudo direitinho, isso aí não se preocupa não, isso aí eu te ajudo. Se for pra me ajudar, eu te ajudo 3 vezes mais. É chatinho, entendeu? Porque você tem que colocar... É chatinho porque você tem que colocar, lógico, seu número de telefone, seu CPF, o número do cartão, essas coisas. Só é chatinho. Até se você... Ah, vou fazer pelo Pix. É a mesma coisa. É chato de qualquer jeito. Por isso que muita gente evita dar Prime ou Sub. Porque o Sub tem que botar essas coisas lá. Endereço. É tudo uma burocracia. Ah, Nath, você tem Amazon Prime. Aí você pode só clicar e inscrever-se. É lá você vê o tanto que você quer. Um mês, 3 meses, 6 meses. Salve pra menina aqui que ela sempre tá na live. Salve. Ela quitou pra outra sair, mano. Ué? Não, sai fora, Yugi. Yang, ela vai me ajudar aqui, vai me dar uma moral aqui, sai fora. Salve, salve, tudo bem com você, amigo? Tatsu, 685 lá. Obrigada pela sua presença. Esse maluco aqui, ó. Então ele vai sair na outra, tá lá, tá louco lá. Vamos lá, vamos lá. Tô ocupado aqui com o bicho. Vou pisar aqui, pra ele dar um salve na nave dela. Calma, pô, bem. Bota de do. Dois. E tá o quê, né? Dois, não? Ah, não, Vi. Não, só Vi tava squad, né? Acho que eu vou sair dele, eu tô morrendo de sono. Vamos já? Ô, Yang, vai jogar, Yang? Vou jogar umas 3 aí. Jogar o quê? Mir? Não sei que porra é essa, não. Ah, isso é normal. Eu vou jogar um T3 Arena depois, jogar essa saideira também, então. Stream Elements. Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir, isso ajuda demais o nosso canal. Não, tô deixando vocês escolher. Ah, pode criar o Mir 4, eu tenho conta lá. Mas aí, jogar sozinho é chato, aí eu desisti. Ah, NFT, tranquilo. O Mir 4 lá, cara, eles falam que o jogo Disney, que eu nunca vi não. Mir 4. Eu jogo Full Story?
Aí eu vou ter que pegar uma tela, né? Porque... Fiz uma grana. Deixa eu te seguir aqui, peraí, cadê? Ai, nossa. Cara, mas dá pra fazer um dinheiro nesse jogo aí, Mir 4, cara? Como que você ganha lá, cara? Eu não sei como que ganha, como saca, eu nem vi mais. Tá empresário que joga, por quê? Sei lá, vale a pena, cara, jogar esse jogo aí? Se valer a pena, a gente tenta baixar, entendeu? Joga nós dois. Eu não entendo, faz uma call aí, entendeu? Fica nós brincando aí. Vale a pena até vale. Mas vai ter que madrugar no jogo. Por quê? Ele tem cheatado. Tem que começar outro? Não vai mudar nada, né? Saideira mesmo, bora assim mesmo. Bom, duas vitórias e 300 derrotas. Foi uma derrota só até agora, eu acho. Até eu, o Yang, se eu achar um jogo aqui que me dê dinheiro, cara, eu fico jogando e ganhando dinheiro, eu vou pô, largo até a loja aqui, ó. Largo não, né? Eu vendo os equipamentos aqui. Apesar que se o cara for comprar minha loja aqui, cara, o cara pode falar que não vale, cara, mas eu devo pedir uns 100 ou 150 mil. Quer, não vendo, não. Só de material, ferramenta, cara, tem quase 50 mil aqui. Eita, que empreendedor. Entra em outro. Ah, pode crer. Empresa lá? Tem uma continha lá, cara, mas só jogar sozinho. Mesmo que o jogo dê dinheiro, cara. É. Se você jogar o jogo e ele tiver te dando dinheiro, é melhor você jogar sozinho. Mas no começo assim é chato. Bati até ponto. Pode crer. Eu tô pegando aqui as coisas aqui, ó. Vê lá, o Yang. Se valer a pena jogar de novo aí, cara. Se você quiser jogar, a gente brinca lá. Lógico que eu não vou ficar madrugada toda jogando, né? Que porra. Idade pra isso mais não. Já tô idoso já. Vamos ver se a gente consegue jogar junto. Porque eu não jogo no mobile, não. Eu só jogo no PC. Não tem esse jogo pra mobile, não, doido. Esse jogo não tem pra mobile, não. É multiplataforma. Me for? É. PC mobile. Bem, mas se der... Aí o launch dá pra você abrir duas telas. Ah, tá. Emulador da ban. Pra mim nem é problema. Tem seis computadores aqui.
que é dono de Lan House? É. Eu tenho uma assistência técnica e manutenção de celular e computador. É como as garotadas aqui na época gostava muito de jogo, jogar Fortnite, esses jogos aí. Aí eu botei esses computadores. Eu tinha 12 computadores aqui na loja. 12. Entendeu, Renan? Tem aquela. Botava os. Aham. Você botava os computadores. Meu computador era do lado do. É. Tô sem cubo, sem colete. Só a pobreza. Aí eu tirei a Lan House, deixei só 4 computadores só pra alguns meninos brincar aqui. Ui, pra jogar no PC é foda. Eu tô jogando aqui, ó, não tem nem 2 horas de live direito ainda, tô com a bunda queimando aqui, ó. Tá chitado massacrando. Mas vê lá, se valer a pena a gente jogar, a gente investe nessa porra aí. Chegou. Pô, só uma luvinha, só aí. Luvinha 2 tá de boa. Cara, Black Desert é... Olha lá, o carro. Acelera. Carro lá na frente, lá. Tem carro e tem uma pessoa lá. O Black Desert é R$2, porra. Entrou nessa casa aí, ó. Pega de um lado, pega de outro. Meu Deus. Tá cheatado. Ih, cheatado... Não, nem o Ney Orange tá carinho, tá? Ninho, valeu pela partida, hein? Valeu. Ui. Bye bye. Valeu, vê se joga mais. Não deu nem deu pra dar tchau. Cara, não é da Cobb não, cara. É o meu, cara. Mas entra ali, me chama lá, ó. Velha 158. Não conta pra ninguém não, tá? Que eu te passei o Discord não, hein? E boneca, conseguiu? Eu nem viu, né? É bom fazer em live. Tá, você tá aqui, cadê? Discord. Eu nem fiz servidor da Cobb ainda. Speech Freaks. Dá pra botar eu Figo? Young Shig? String Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Ah. Conheço não. 2010. Stream Elements. Black Alien. Ou estamos tentando bater essa meta de inscritos. Planet Ramp, né? Prime ou sub, completaremos Planet rapidamente Ramp. A nossa meta. Black Alien. Pensei que era Black IP. Ninguém pra jogar agora, hein?
vitória, então. Ai. E aí, meu, deu sono não, meu? Deu sono ainda não? Vai dormir, ó. Não demora muito não, tá? Sua mãe tá rindo sozinha lá. A sua mãe tá rindo sozinha lá. A Mona fica, rindo assistindo a série dela e eu choro assistindo o desenho. Doideira, hein? Então, galera, eu acho que essa aqui é a saideira, hein? Porque tá demorando pra arear. Q7 aqui, ó. Porra, isso aqui. Fenrirzen. Falou vendo foto de mulher. Aí, Aninha, pra Mona aí, ó. Fiz merda, cara. Podia ter deixado a breguete ali. Esqueci de trocar. Troquei errado. Pra ver, Yang. Depois eu vou dar uma olhada aqui nas fotos. Stream Elements. Falou aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, Tomás, José, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e reagir, isso ajuda demais o nosso canal.
Tem nada aqui ainda, aqui é só com arma só. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo para trazermos uma qualidade de live melhor para o nosso canal. Se você sentirem ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Exclamação Pix ou exclamação PayPal. Placa de vídeo é essa RX 360. 12 GB. Eu acho que essa aqui deva dar pra tancar aqui as lives aqui. Yeah.
Alô, Jorge, a loja vem em cima lá? Eu esqueci. Ah. Ah, morri pro gás, cara.
Pra jogar esse jogo é foda. Então, galera, obrigado pela presença de quem ficou comigo até agora. Amanhã a gente tá de volta aí com o Cyber Hunter de novo. Outro jogo aqui. Fiquem com Deus. Aquele abraço. Muito obrigado por tudo. Fui!